tipo assim, ó. Aí, aí, vem geral, vem. Cocaína no avião, Bolsonaro traficante, o que é que vocês querem ver? Sangue! Cocaína no avião, Bolsonaro traficante, o que é que vocês querem ver? Sangue! Esse é o Facebook, para final. Você pode pegar o Mike, é pra te matar. Você achou que ia me ganhar? Chama os seus colegas lá, mano, isso era só uma fábula. Você acha que vai tentar contra Vinícius? Apronta, faz rima que nada é tua. Aponta na cara, mas aponta. E faz isso sempre com calma. É verso que eu chego, eu ponho minha alma, então bata palma. Hip hop na cultura, sempre que eu faço é sem tortura. Você acha que vai me ganhar, tá com tortura. Olha o volume, não é uma bloca na cintura. É um mic na minha mão, cuspindo fogo. Pra matar esse Loki que tá louco por cara de bobo. Irmão, é porque a batalha não é bota fogo, que eu já acho que bota fogo. Eu chego aqui e boto fogo, viu? Três formas diferentes da palavra. Você sabe que a rima é muito boa, chega em sua mente lava. Porque tá precisando, mano, o beat vai acabar. Com certeza eu faço isso daqui para te contar. Contei certinho. Oh, aí, aí, aí. É isso, mano. 45 segundos, FIB. Cê sabe que sua rima contra mim é só cômica. FB exalta a sílaba, só que tônica. Pois agora, agora é cômica. Falou de fábula, isso é uma doença crônica. Cê rima mal, você nunca consegue. Cê quer fazer freestyle, você que não persegue. Doença crônica, fábula perde no caminho. Por isso que agora eu vou te botar em quadrinhos. Já era, por isso que agora eu não me engano. Você quer fazer punchline e eu não reclamo. Vou botar em quadrinhos que eu sou insano. É hoje nesse quadro que eu vou matar Jânio. Aí, gênios quadros você não pega. Olha como faz o freestyle e você já rega. Bota fogo e Fábio lá, por isso você não embrasa. Bota fogo e Fábio lá, te apresento Fábio Graza. Aí, já era, por isso eu boto fogo. Não adianta você tentar, você perde nesse jogo, ó. Como é que agora que eu treino, você vai perder aqui o seu reino. Aí. Barulho, barulho, família, barulho pros MC. Não, mano, na moral, com todo respeito, papo reto. Saindo de casa pra passar isso de energia, mano? Os caras tão realizando um sonho aqui, bagulho sério. Faz uma barulho pros MC aí, família, com todo respeito. É isso, mano, os caras precisam da energia de vocês, pô. Vamos pra votação. Começaram quem terminou, meu mano FB do meu lado direito. Quem gostou mais das rimas do meu mano FB, bota a mão pro alto e faz barulho, família. Quem gostou do meu mano Vinícius do meu lado esquerdo, bota a mão pro alto e faz barulho, família. Vinícius. FB. Qual é, mané? Vai ter que levantar a mão, tá bem parelho. Eu entendo que o round, porra, foi realmente parelho pra caralho, mas bota a mão pro alto. Quem gostou do meu mano FB e permanece. Como tentou com as pessoas, já vou fazer a contagem pra não perder tempo. Já é? FB, mão pro alto, permanece. Levantou ali. Qual é? O amigo levantou lá no final também depois. 9. Quem gostou do meu mano Vinícius do meu lado esquerdo, bota a mão pro alto e permanece. Vinícius. É isso pela plateia do Vinícius, correto? Agora jurado, jurados, 3, 2, 1. 2-1, Vinícius, primeiro round, Vinícius leva. Pode soltar o beat. Rapaziada, a gente saiu de cá, isso aqui é resistência, mano. Tava conversando comigo ali atrás, tá ligado? Há muito tempo atrás a gente não podia fazer isso daqui, mano. E com esse governo atual, se der mole, mano, nunca mais a gente vai poder fazer isso aqui também, tá ligado? Os caras tão fudendo a gente lá, matando inocente na favela. E nós que somos a voz, mano, da rua, tá ligado? Resistência. Então, com todo respeito, vamos fazer muito barulho. Uou, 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 uou. Pra você ver que não é simpatia, mano. Cada um voltou pra um lado, geral viu, é certo pelo certo. Então valoriza aí, mano. Valoriza o voto de cada jurado e valoriza também o voto do público. Valeu, rapaziada? Então vamos valorizar os MCs também, o público. Já é farra da arena aí pra final, porra. Aí, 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 aí. Uou, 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 uou.
Vou trazendo os versos que pra você vai ser tipo rumores. Olha aqui agora, você e os seus temores. Falei até de Fábio, então monto rumores. Esse é o Vinícius com talentos juniores. Já que não funciona, por isso você sumiu. Quer fazer punchline, aqui você não fluiu. A surra pra você vai vir como refil. Eu sou joga, por isso que eu sou crítico igual refil. Aí, por isso que eu falei até de quadrinho. Você rimando, com certeza tá sozinho. Sou categoria de base, aqui nessa alegria. Quando solta a base, eu mostro minha categoria. Já é, você aqui não faz linha. Só que nem falo de carne, você que é fraldinha. Não vai ter como, aqui eu vou além. Talento PP, GG, hoje eu mato neném. Não importa, mano, você nunca se comporta. Isso é batida, e você nada importa. Por isso eu falei de base até do instrumental. Você vai perder pra mim que você já mandou mal. Base do instrumental, tem a caixa toda semana. Estoura o seu bumbo, bumbo, caixa craniana. Ei, ei, ai, tem grito no meu cabelo, esqueci. Você falou que essa cordinha, mas pra mim tá tudo bem. Cê lento nessa rinha, enquanto eu tô a 100. Cê vai cantar contra, vindo só pronto, faz rima boa na dica. Chamou o Fábio Braga, quando eu rimo, Fábio Frisa na minha rima. Levando isso daqui pra autoestima. Você vai tentar contra, vê se isso predomina. Mano, cê falou várias paradas, eu não entendi nada. Meio que você falou nada com nada e falou água. Mas tá tranquilo que eu faço rap. Eu vim aqui pra poder bater nesse filme, moleque. Cê acha que você rima entre o bumbo e o clap. Quando eu faço hip hop, você me obedece. Ele falou de Vinícius Júnior. Sinceramente, agora você passa mal. Quem te conhece, eu não julgo. Mas na verdade, você é playboy. Se eu sou Vinícius Júnior, eu vivo a vida real. É isso que eu faço, é o sangue nas linhas. Eu faço hip hop pra honrar as linhas. As minhas mães pretas que estão no gueto toda luta. Fazendo hip hop aqui sem treta. Mano, eu faço isso daqui com amor. E quando eu pego o microfone, não é só causador. É pra passar visão pra cada um. E a classificação aqui, mano, não foi por algo incomum. O mano manda bem, a gente vai representar. E quando chega lá, quero ver geral gritar. Ué, merece muito mais barulho do que isso, rapaziada. Faz barulho pros MCs, família. Antes de pedir a votação, queria falar mais uma coisa, mano. Todos os MCs que compareceram aqui hoje já saíram daqui campeões, tá ligado? Vocês dois já são pra mim, mano. Campeões, já apresentaram um trabalho bonitão, tá ligado? Vão estar realizando o sonho de vocês, tá se apresentando lá. Máximo respeito pra vocês. Vocês representam a comunidade de vocês e o hip hop, tá ligado? Máximo respeito, meu mano Dropê. Você também já é um campeão, mano, pelo trabalho que você faz lá nos prazeres, com aquelas crianças, tá ligado? Máximo respeito, irmão. Todos os MCs que estão aqui, vocês já são campeões na vida, tá ligado? Então vamos pra votação, lembrando que é segundo round, quem vota pra um não vota pra outro. Começando por quem terminou, quem gostou do meu mano Vinícius, do meu lado esquerdo. Bota a mão pro alto e faz barulho, família. Quem gostou do meu mano FB, do meu lado direito, bota a mão pro alto e faz barulho, família. FB. Vinícius. Plateia FB, jurados, 3, 2, 1. Queremos terceiro round. É isso. Digno, batalha foi digna de terceiro round. 4x4, couro come, é isso. Levanta a mão, levanta a mão aí. Uou, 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 uou. Você joga essa cultura como eu amo essa cultura, grita ri. Você joga essa cultura como eu amo a ditadura, grita ri. Ei, você fala que vai me bater tipo um bumbo. Uma parte da bateria, só que cê é fraco. De conhecimento eu trago o alimento. Então aqui pra você eu já trago os pratos. Ele fala que é real, por isso que eu não piro. Cê é falso como fosse bronzeado de vampiro. Fala que é real, eu não piro. De real, eu sou Santiago, cê é falso igual Valdomiro. Ei, eu não sou falso igual Valdomiro. Só pode ir pra longe que eu não erro, eu sempre miro. E cê pega um gatilho, certeza que eu atiro. Você tá vendo que desarma o pique Casemiro. Que pode ser a casa aqui no improvisado. Só que essa família foi real, o rei é falsificado. Já era, viu? Você aqui não percebeu. O rei é falsificado, verdadeiro é o plebeu. Só que se eu pego no mic é pra causar sua morte. Eu não sou o bobo da costa, sua cabeça leva corte. Seu corpo vai pro chão, não adianta nem irmão. Já tô preparado pra fazer boa improvisação. Bobo da corte, por isso eu faço a linha. É o bobo da carta, eu que sou Pedro Vaz de Caminha. Já era, filho, você quer fazer linha? É muita punchline que cê veio de gracinha. Só que eu tinha cheio de punch e você foi pra casinha. Realmente tu é Pedro Vaz, a derrota caminha. É isso que eu faço, já entendeu? Você tá pensando que você aguenta aqui comigo. A derrota caminha, por isso sua rima é leve. A derrota caminhão, sua mente tá em greve. Nunca funciona, você quer saber? Sua mente tá em greve e nem é caminhoneiro. Minha rima tá leve,
adianta, meu irmão. Eu sou tão underground que é o peso de um caminhão. Só que você é como galinha, eu falo pra tu. Minha escrita é com pena, eu escrevo, sou old school. E aí, você pega por isso que não vire. Minha escrita com pena como se fosse a Miri. Isso, muito bom, Botafogo. Porra, os caras mereceram. Batalhão, terceiro round. Quem vota pra um, não vota pra outro. Correto? Sem mais delongas. Começando por quem terminou. Vinícius terminou, né? Com o FB. Então, quem gostou mais das rimas do FB, só no terceiro round, família. Bota a mão pro alto e faz barulho. Quem gostou do meu mano Vinícius, só o terceiro round. Bota a mão pro alto e faz barulho, família. Vinícius, FB. Então, mano, eu senti uma leve diferença pro Vinícius. Mas, tá ligado? Vou pedir mão que fica o bagulho mais justo, correto? Quem gostou do FB, mano, bota a mão pro alto e permanece a mão pro alto aí, com todo respeito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 votos FB. Quem gostou, meu mano Vinícius, bota a mão pro alto e permanece Vinícius. 1, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 votos. 20 votos do Vinícius, correto? Vamos, rapaziada, pela plateia do Vinícius. Mas ainda temos os jurados. Jurados, 3, 2, 1. FB, então, é campeão.